Boa noite, conscientes! E aí, vamos ampliar ainda mais a consciência? Deixa eu ver, e hoje o tema é exatamente isso, afinal, o que é essa tal de consciência sistêmica? Tem tanta gente me perguntando isso, mas tanta gente fica, mas o que é a consciência, o que é a consciência? Bom, hoje a live é específica para eu falar sobre isso, mas deixa eu ver quem é que está chegando por aqui, deixa eu ver, a primeira aqui é a Nilza Pereira, dando boa noite aqui, o Leonardo Ferreira também está aqui, a Aparecida Ribeiro falando boa noite, gratidão por tantos ensinamentos, ô Fernando, já estou matriculado no curso, Goiânia, Goiás, é Aparecida, bem-vinda ao time dos que querem aprofundar e ampliar ainda mais a consciência. Eu vou ter o maior prazer em ajudar você a aprofundar e muito nesses conhecimentos. Você vai se surpreender com o que você vai encontrar lá. A Tônia também está aqui dando boa noite. A Silvia Lima, aqui, sou do Rio de Janeiro, estou no curso Consciência. Ei, Silvia, bem-vinda! Que delícia! O pessoal aqui, tudo um monte de pessoas que estão entrando no time dos superconscientes. A Eliana aqui também, a Cirlei, a Priscila de Caraguatatuba. Ei, eu fui muito para Caraguatatuba, meus pais moram aí em Caraguá. A Ângela lá de Cotia, né? Olha lá, Ângela com o tal do Mestre da Consciência. Ângela danada, um grande abraço para você. Ixi, pulou, entrou um monte de gente aqui, perdi a... Nossa senhora, não foi parar. Nem sei onde vou parar mais, deixa eu ver aqui. Ah, mas peraí, olha o Márcio aqui, o Márcio está aqui também. E aí, Márcio, onde é que você está hoje, hein? Você está aqui no Brasil ou está lá em Orlando, hein? Boa noite, professor. Um grande abraço aqui do frio da na Flórida. Você está no frio? Oh, um grande abraço do calorão aqui de Ribeirão Preto, que você conhece bem o calor daqui. Gostaria de perguntar se é saudável que os pais paguem em dinheiro pelo auxílio que os filhos prestam às atividades no lar. Depende, se o objetivo, Márcio, é ensinar os filhos que eles são merecedores, se eles fazem algo e eles participarem, eles começarem a dar valor ao dinheiro e saber que o dinheiro é conquistado, isso vai ser algo bom. Então, isso é para eles aprenderem a lidar com algo que, assim, o valor do dinheiro, da função, e ver que a coisa não é tudo de graça e que eles também vão participar. A questão é se fica algo assim... Se não me pagar, eu não faço nada. Aí a coisa já começou a complicar. Então vai depender muito da família, da forma como se coloca isso. Porque os filhos deveriam participar de várias coisas sem receber absolutamente nada, porque eles fazem parte da família. Talvez o melhor seria as funções. Nos Estados Unidos tem muito, né? Eles fazem um schedule lá e cada filho tem uma função. Eu acho muito legal essa dinâmica, porque eles começam a participar. Para ganhar dinheiro se fizer uma função extra dentro da casa, alguma coisa a mais que, de repente, isso vale a pena. Mas eles precisam ter as funções deles que não são pagas com dinheiro. Eles estão fazendo isso porque eles fazem parte da família e cada um tem tarefas importantes. Então, esse rodízio de tarefas que é comum nos Estados Unidos, põe lá o schedule e aí fica quem vai tirar o lixo hoje, quem lava a louça, quem faz isso, quem faz aquilo. Isso aqui é muito legal, porque os filhos começam a participar do sistema, tá? Mas vai depender do que é. Se for algo, eu só faço se ganho dinheiro, alguma coisa, já é meio esquisito, tá? Ok, Márcio? Grande abraço para você, cara. Saudade de você. E aí? Bom, vamos ampliar a consciência e vamos falar, afinal, o que é essa tal da consciência sistêmica. Eu tenho recebido tantas pessoas me escrevendo esse tipo de questão que... A equipe lá falou, Fernando, é bom você fazer um vídeo. Gente, eu já fiz um monte de vídeos falando isso, mas eu vou colocar aqui. Como é que surgiu a consciência sistêmica? Esse formato da consciência, ele foi sendo construído na minha jornada de vida. Então, assim, tudo que eu fui fazendo na minha vida para chegar no ponto que eu estou hoje como ser humano, como pai, como profissional, como professor, tudo que eu fui fazendo para melhorar as várias abordagens, eu fiz muitas abordagens, eu sou especialista em muitas abordagens, aliás, eu não paro de estudar, né?
Então, tudo que eu fui pegando, então, desde a época da medicina, por exemplo, quando eu entrei na medicina, o meu grande objetivo é ajudar as pessoas a ficarem mais saudáveis. Veja, não mudou até agora. Esse grande foco, esse grande objetivo não mudou. Eu continuo com a mesma dinâmica, com essa mesma missão. O meu objetivo é ajudar as pessoas a ficarem mais saudáveis. E aí, por isso, o pessoal pergunta assim, Fernando, você deixou de ser médico? Não. Agora eu me sinto mais médico e coerente com essa missão do que era antes. Antes era identificar a doença física e brigar com a doença. Nossa, isso aí, tentar arrancar a doença das pessoas. E não tinha nem noção do significado da doença. Então, antes, sinceramente, eu brigava com a medicina, brigava com essa missão. Hoje é diferente. Mas voltando. Desde lá, do início da minha jornada profissional, essa sempre foi a missão. O que faz as pessoas adoecerem? O que faz as pessoas se curarem? Onde está o poder de cura? Quais são os motivos para as pessoas entrarem em doença, continuarem, persistirem, desenvolverem doenças crônicas? Todas essas dinâmicas, isso aqui era um questionamento muito grande. E eu via o que tinha de pessoas, por exemplo, dentro da minha própria família, o que aconteceu? Por exemplo, o meu pai desenvolveu uma úlcera, que quase foi operada. Naquela época ainda se operava a úlcera, engraçado, hoje em dia praticamente não se opera mais. Mas, é assim, teve uma úlcera péptica. E aí, eu lembro, eu, adolescente, tinha um questionamento, mas por que meu pai desenvolveu essa úlcera? Porque se a comida a gente come tudo junto, comemos tudo a mesma coisa, por que ele desenvolveu essa doença e nenhuma outra pessoa da família desenvolveu? Como a minha mãe também desenvolveu outro tipo de doença, e aí vinha o questionamento, como também eu, meus irmãos, e aí ficava, mas o que acontece? Por que as pessoas desenvolvem doenças e doenças diferentes, que às vezes não tem nada a ver com os outros membros da família? Esse questionamento eu tinha desde a adolescência. E aí eu comecei a estudar e tentar descobrir o que acontecia lá. E aí eu, como muitas pessoas que escrevem aqui, tenho a ilusão que ser humano é tudo igual. Então, se você fizer isso, resolve. Se você fizer aquilo, não resolve. Como se cada ser humano fosse sempre a mesma coisa. E sabe a grande descoberta que eu tive? Cada ser humano é único. Único. Quando eu vou trabalhar com um indivíduo, ele é único. Não, eu vou fazer com ele o que eu faço com todos os outros e vai dar certo. Isso aí eu já desisti há muitos anos. Isso não funciona. E quando eu vejo muitas pessoas perguntando, como é que resolve de uma vez por todas mexer nisso e resolver essa doença? Eu não olho para a doença, eu olho para o doente, eu olho para o indivíduo. Eu vejo a relação do indivíduo com a vida dele, com as pessoas, com a própria doença, qual o significado da vida dele. Ele é um universo à parte. E muitas vezes eu sinto uma dificuldade enorme de passar essa informação. Porque muitos acreditam que é só colocar ali, discriminar, dar um nome, porque ele é oral, eu faço isso com oral e tudo resolve. Gente, isso, sinceramente, isso não funciona. Mas voltando para a consciência sistêmica. Entrei na medicina. O que eu aprendi na medicina foi identificar doenças físicas, ter lá um monte de causas das doenças, mas algo que eu não vi lá, aliás, até vi, mas vi com um peso muito pequeno. Era a influência do estado emocional sobre as doenças. Eu lembro até hoje que eu fui numa aula. Eu lembro, eu estou me vendo na sala, tem um professor lá. Um professor falando assim: eu me formei em 1980, então essa aula deve ter sido em 1978. Estava tendo aula de cirurgia torácica. Então, assim, cirurgia do tórax e, no caso específico, era cirurgia cardíaca. E, naquela época, estava começando as cirurgias, começaram as técnicas cirúrgicas, recursos para fazer o quê? Ponte safena, por exemplo. Então, desobstruir nem tanto, né? Vou colocar assim, mas achar caminhos
para irrigar o coração, para evitar infarto. E aí o que acontecia? Esse professor, ele me chamou muito a atenção. Veja, um cirurgião torácico, que aí estava vindo para a cirurgia cardíaca, e lá o Hospital São Paulo, que era a Escola Paulista de Medicina, era um dos grandes centros que estavam desenvolvendo esse tipo de cirurgia, tá? Isso era o início do processo. E esse professor falou uma coisa que nunca mais eu esqueci, que me chamou atenção demais. Ele falou assim: nós estamos observando e tal, acho que foi feito até um estudo, ele estava citando um estudo. Foi feito algo que, assim, o que se observou, observou um efeito paradoxal em relação às cirurgias cardíacas, às cirurgias de revascularização cardíaca, que é o seguinte. Opa, quando eu fico, e aí, o seguinte, não sei o que, a Siri, acho que é com ela. Fica quieta aí, Siri. Então, era assim, ele falava o seguinte, que tinha uma faixa de pessoas, de homens, principalmente naquela época, era mais um mundo masculino, hoje em dia o feminino está vindo junto, né? Essa proporção está aumentando das mulheres também, para terem problemas cardíacos, de cirurgia, mas antes era quase praticamente os homens, né? E aí o que acontece? Era assim, os homens tinham angina, naquela época eu só tinha muita angina, usava Isordil sublingual para dar uma vasodilatação, para evitar infarto, era muito essa medicação de vasodilatador, não tinha tanto recurso cirúrgico. E o que aconteceu foi, depois que começaram a fazer as cirurgias cardíacas, eles observaram um aumento de suicídio das pessoas que haviam feito a cirurgia. Deu para entender? Eles faziam a cirurgia, davam um bom resultado cirúrgico e aumentava o nível de suicídio e depressão. E aí ficou uma coisa estranha, porque a pessoa melhorava o problema dela do coração, só que ia para um outro lugar. E eu lembro desse professor, que olha, de cirurgia cardíaca, falando sobre isso, que basicamente é o que a gente fala dentro da psicossomática, né? Aí ele falava assim, tem uma dinâmica que acontece, que é o seguinte. Então, o que eles observaram, os pesquisadores observaram. Esses homens, eles vão envelhecendo, os filhos vão crescendo, e de repente os filhos vão embora. Cada um vai embora para a sua vida. Então, natural. A semente sai da árvore e vai embora. Então, os filhos vão. E aí, de repente, bate uma solidão. E o que acontece? Aí ele começa a ter problema cardíaco, então tem angina. Então começa a sentir dor, toma Isordil, melhora, e aí fica, melhorou, piorou, agora teve, não teve, teve outra crise, não teve outra crise, não tinha muita coisa para se fazer na época, era a medicação e esperar se algum dia fosse fechar de vez a circulação e infartar. Mas tomava um monte de medicamentos, e o que aconteceu? Quando acontecia isso, então esse homem, ou a mulher, mas no caso era mais os homens na época, né? Os filhos voltavam e começavam assim, e aí pai, tá tudo bem, como é que você tá? E aí se reuniam, faziam mais reuniões para se interagir, e aí esse homem que estava lá no vazio, de repente a vida dele ficava mais cheia, todo mundo voltando, cuidando dele, entre aspas, e aí o que acontece? Ele internamente se sentia melhor. Aí começa a cirurgia cardíaca, fazendo revascularização, ponte safena, e o que acontece? A angina some, porque agora se faz uma ponte, o fluxo sanguíneo ultrapassa aquele obstáculo, e aí o coração começa a funcionar melhor, acaba a angina, e aí o que acontece? Aí os filhos voltam para a vida deles. Agora, a doença fazia os filhos voltarem, melhorou da doença, os filhos vão embora. Aí entrava em depressão e aumentava o número de suicídio desses homens. E eles estavam observando esse aspecto nos indivíduos que estavam sendo operados e curados da vascularização cardíaca. Isso aí me chamou a atenção. Não foi aula de psicologia, de psiquiatria. Eu tinha lá psicologia médica, psiquiatria foi na cirurgia torácica. E aí eu lembro disso. Isso aí nunca mais saiu da minha cabeça. Falei, ué, que interessante. Então, a questão não é só ficar olhando para a parte física. Você melhora a parte física, mas de repente dá um problema emocional. Isso foi um dos elementos, uma das situações de vida que me chamou demais a atenção.
Então, o que eu fui acompanhando dentro desse processo como médico foi dar a importância maior ao doente do que à própria doença, que, aliás, é um ensinamento hipocrático, é um dos princípios hipocráticos. Só que dizem que Hipócrates é o pai da medicina, mas a medicina que a gente aprende na faculdade aqui no mundo ocidental, no mundo moderno, não é medicina hipocrática, é medicina galênica, é diferente, é um outro tipo de dinâmica. Um dia eu falo mais sobre isso, já até fiz live sobre isso, mas isso é uma medicina galênica. A medicina galênica, assim, o poder de cura está fora do doente, o poder de cura está na mão do médico. Medicina hipocrática, o poder de cura está na mão do doente, a função do médico é ajudar o doente a se curar. Bom, eu estou falando isso que isso aqui faz parte da base da consciência sistêmica. Então, quando eu comecei a compreender melhor esse mundo físico, doença física, as doenças emocionais que caminhavam juntas com as doenças físicas, depois eu comecei a observar, dentro dos meus aprendizados, que a doença emocional eram as raízes das doenças físicas. E aí, se você não olhasse para esses distúrbios emocionais, olha, eu falo, e aí a Siri fica, Siri, não falei com você. Então, se você não visse essas dinâmicas emocionais, são as raízes do processo, você vai ficar olhando só para essa dinâmica, mas você não trabalha com a raiz. Então, quando eu fui atrás da psicossomática para compreender esse mundo emocional, mudou muito o jeito de eu olhar para os doentes, para as doenças, ver a função da doença no indivíduo, quais são as dinâmicas emocionais que esse doente tem, que vira um campo fértil para desenvolver uma série de doenças. Em cima dessas dinâmicas, o que eu vi dentro da psicossomática foi que toda somatização, toda doença física, somatos é corpo. Então, toda manifestação corporal tem por base conflitos emocionais infantis não resolvidos. Infantis não resolvidos. E aí, isso é um caminho que eu peguei pelo Grodeck, Jorge Grodeck, aí é psicossomática. Então a psicossomática começava a mostrar essas dinâmicas. No começo eu ficava até um tanto relutante, falava, ah, pode ser, algumas doenças sim, outras eu acho que não. O cirurgião, o médico ali ainda estava umas crenças aqui. Depois, com o tempo, eu vi que realmente é verdade. É impressionante. Se você pesquisar, você vai descobrir esses conflitos emocionais infantis que estão por trás de todas as doenças físicas, as somatizações. E o Grodeck, ele falava uma coisa importante, que ele falava assim, ó, é um mal menor para proteger de um mal maior. O que, que é o mal menor? A doença física. Qual é o mal maior, o conflito emocional infantil? A dor emocional. Então, é mais suportável você aguentar no físico do que você enxergar a dor emocional. E é uma dor emocional que veio do mundo da criança. E aí o Grodeck já começou a trabalhar e me mostrar dinâmicas do mundo da criança e o mundo do adulto, que eu utilizo hoje no consciente. Tá vendo? Eu tô colocando isso aqui porque são os elementos que eu fui agregando. Então, começar a olhar para o doente, não para a doença. Começar a observar as raízes das doenças físicas, que eram doenças emocionais, que eram conflitos emocionais infantis não resolvidos. Nessa mesma toada que eu fui da psicossomática, aí eu comecei, vim aqui as questões. Mas o que que acontece com as pessoas que desenvolvem essas doenças emocionais? E aí, para entender isso, eu entrei no campo da psicoterapia corporal neo-reichiana. Nossa, que é isso? A psicoterapia corporal, que no fundo quem desenvolveu foi o William Reich, quem desenvolveu a análise do caráter. O que que o Reich fez? O Reich vem da psicanálise e ele começou a desenvolver esse caminho da análise do caráter, e aí ele começou a mudar radicalmente várias dinâmicas da psicanálise. Ele acrescentou o corpo à psicanálise. E aí o Reich, ele começou a mostrar como o corpo era afetado pelas dinâmicas emocionais e como, através das dinâmicas corporais,
funcionamento do corpo, sistema vegetativo, que é o sistema nervoso autônomo, simpático e parassimpático. Então, essas dinâmicas emocionais, como é que isso marcava o corpo da pessoa? E se você entendesse como isso funciona, você vai entender que o corpo vai registrando a história de vida dessa pessoa. Então, a base da análise do caráter é assim: através da análise do caráter, aí você observa como, a mágica aqui é como a pessoa fala, como ela se expressa, como ela anda, como ela toma decisões, como ela sente, como ela pensa, como ela funciona. Isso é a base da análise do caráter. E a análise do caráter, que é uma ferramenta impressionante de trabalho, que infelizmente hoje em dia tem gente brincando com isso e não leva a sério, mas é muito sério. Porque a análise do caráter, se você souber fazer uma boa análise, você encontra o trauma oculto que está lá. E o objetivo da análise do caráter é encontrar o trauma e solucioná-lo. Não é ficar explicando, é para solucionar. É para entrar lá e saber aonde está o problema e resolver, tá? Então precisa mexer. Esse traço de caráter é uma defesa para aqui, de novo, é uma defesa para não enxergar o trauma. Tudo que você fica mexendo aqui, o trauma aparece e depois ninguém sabe o que fazer com esse trauma. Ah, mexemos, descobrimos, e agora? Agora já não sabe o que fazer. E aí? Aí o trauma apareceu e tirou a defesa dele. Então tem que respeitar e muitos traços de caráter, tá? Então, eu comecei a fazer a Reich, desenvolveu isso, aí vieram os neo-reichianos. Quem são os neo-reichianos? São os profissionais que pegaram essas ideias do Reich, ampliaram e foram desenvolvendo ainda mais. E nas abordagens neo-reichianas, então eu fui estudar Reich, fui estudar análise do caráter, e aí comecei a estudar também os neo-reichianos. Tem três... Deixa eu tirar esse WhatsApp daqui, que ele vai ficar fazendo barulhinho aqui. Pronto. Tá aqui. Os três principais... As três principais linhas neo-reichianas que pegaram as ideias do Reich e seguiram em frente são: análise bioenergética do Alexander Lowen. Esse, então, focou principalmente na análise do caráter. Aí vem a biossíntese, que foi criada pelo suíço David Boadella. O Lowen é norte-americano. Aí o David Boadella ainda está vivo. O Lowen faleceu há alguns anos. Então, a biossíntese, que começa a ver o desenvolvimento da criança dentro do útero, vê a importância dos fenômenos intrauterinos no desenvolvimento desse ser, que já vai deixar marcas profundas, e depois vai trabalhar muito na dinâmica do ecto, endo e mesoderma. São as três camadas germinativas do ovo, forma as três camadas para formar os órgãos. E aí começa a ver a importância do mundo intrauterino. Na psicanálise, antigamente, falava-se assim: a criança nasce, depois que ela nasce, que as coisas começam a ser registradas na vida dela. Claro, até a própria psicanálise hoje não fala mais isso, mas lá atrás falava. Hoje já se sabe que o mundo intrauterino é algo impressionante. A importância desse mundo intrauterino, tá? E aí tem a biodinâmica também, que foi criada pela Gerda Boisner, que essa já faleceu já há mais tempo. E a biodinâmica, ela trabalha muito com o quê? O mundo visceral. Mundo visceral. E trabalha demais com as dinâmicas de simpático e parassimpático. A biossíntese também fala muito disso. São três linhas que derivaram do trabalho básico do Reich. Então, eu fiz a especialização internacional nessas três linhas. E aí eu comecei a integrar a medicina, a psicossomática e essas linhas neo-reichianas, pegando uma série de dinâmicas que ajudavam e muito a compreender o ser humano, os problemas que ele carregava, que dinâmicas ocultas tinham essas dinâmicas emocionais, como elas ficavam registradas no corpo, no funcionamento do corpo, no funcionamento do indivíduo na vida, na relação dele com ele mesmo, a relação com outras pessoas, com o mundo aqui fora. Então, isso enriqueceu demais a minha visão do cliente.
E aí eu conseguia pegar muitas informações que o cliente falava algo, mas o corpo dele me trazia uma quantidade absurda de informações. E aí eu podia trabalhar. E tem outra, né? O corpo fala a verdade. A mente, mente. Então, era um tal do... A mente fala uma coisa, eu olho o corpo, fala outra. Adivinha em qual eu vou acreditar? Se a pessoa tem um trauma, ela desconecta, que a cabeça vai para um lado, o corpo vai para o outro. Então, esses dois não interagem, essa comunicação está quebrada. Por isso, muitas pessoas que trabalham com clientes, eles sofrem demais e não conseguem resultados, porque eles ficam seguindo o que a mente do cliente fala, uma racionalização, que tem como objetivo, é um mecanismo de defesa para fugir das dores emocionais. Então, as informações são passadas pela mente, geralmente são falsas, são ilusões, são mecanismos de defesa. Então, quando começava a entender a dinâmica corporal, isso aqui foi impressionante, o salto que eu dei na minha vida para poder ter uma compreensão melhor da profundidade dos traumas e ter recursos para trabalhar ali nos traumas. E aí surge a sistêmica. A sistêmica surgiu na minha vida lá pelo ano 1900, final do 1990 e pouco, tá? E aí surgiu o primeiro curso mesmo. O Hellinger, ele fazia, o Hellinger criou a abordagem. O Hellinger, ele, no início lá, ele não dá muito valor para formar curso, fazer curso. Assim, as pessoas vêm aqui, vejam como é o trabalho, e aí ele colocava assim, ah, cada um é responsável pelo que faz, se quiser fazer, e se der errado, o problema é dele. Então, as pessoas vinham, conheciam o trabalho dele, e aí surgiu um monte de problemas que um monte de pessoas resolveram ser consteladores lá atrás, hein? Não é agora não, hein? Lá atrás. Resolveram, ah, vou fazer também igual. E aí começaram a trabalhar com a área de constelação sistêmica e faziam uma bobagem atrás da outra. Isso gerou muitos problemas lá na Alemanha, na Europa, até como um monte de objeções em relação ao trabalho, porque aquilo não estava bem padronizado. E aí o Gunther Weber, o Jacob Schneider e a Zieglind Schneider, que eram os três principais que estavam ali junto com o Hellinger, estavam pressionando o Hellinger para montar um curso estruturado, organizado, para dar seriedade a esse tipo de trabalho. Então o Hellinger desenvolveu e trabalhava, mas não tinha um ensino dessa história. E é interessante que esses três estavam pressionando o Hellinger para montar um curso. O Hellinger estava um tanto resistente. Mas ele começou a ver que, pelas dinâmicas, pessoas que passavam por ele e de repente ficavam copiando o trabalho dele, fazendo um monte de bobagem, isso estava comprometendo a abordagem, ele começou a ficar mais, vou colocar assim, mais aberto para a possibilidade de surgir um curso, de montar um curso. E aí eu vou contar uma história que poucos sabem, que é assim, naquela época tinha um pessoal da terapia corporal, eu fazia parte desse grupo, dessa turma, que estavam buscando novos conhecimentos e descobriram que o Hellinger com esse trabalho lá na Alemanha. E aí foi um grupo de profissionais, a Esther Frankel lá do Rio de Janeiro foi uma das principais que foi para lá, mas ela e outros profissionais foram até a Alemanha conhecer o Hellinger e o trabalho dele. E aí viram o trabalho, e aí eles começaram a ver como daria para fazer uma integração da psicoterapia corporal em cima da sistêmica, já começaram a ver que existia uma afinidade dessas abordagens. E aí foram para o Hellinger pedir para fazer um curso aqui no Brasil. E aí o Hellinger falou, mas eu não dou curso. Aí ele falou, mas nós brasileiros adoramos curso, queremos curso, uma coisa assim estruturada, organizada. E aí o que aconteceu? Estavam os professores pressionando o Hellinger, e aí aparece um bando de brasileiros lá querendo tal de curso. E aí o Hellinger simplesmente fez o seguinte, chamou os professores, pegou essa turma do Brasil, e aí falou assim, vocês querem o curso, e vocês aqui querem formar um curso. O que que eles fizeram? Aí eles vieram para o Brasil, começaram a fazer alguns eventos para mostrar a dinâmica da constelação. O Hellinger também veio lá em São Paulo primeiro.
Eu estava lá, foi interessante. A hora que eu vi mesmo o Ren, já tinha ouvido falar do pessoal que tinha ido lá conhecer. A hora que eu vi, me apaixonei pelo trabalho, né? Falei, mas aí o que aconteceu? Construiu o curso. Esse curso ele foi construído para ser feito aqui no Brasil. E a partir do curso do Brasil, esse curso ganhou corpo e foi para o mundo inteiro. Então, o Brasil é impressionante. O Brasil foi o primeiro país que teve o curso estruturado. Eu fui aluno dessa primeira turma. Então, montamos uma turma lá com profissionais de várias áreas do Brasil. Tanto é que as aulas eram dadas... uma aula dada no Rio de Janeiro, outra aqui em São Paulo, outra em Minas. Então, assim, para facilitar a vida... Hoje em dia o pessoal reclama, está tudo mastigadinho. Naquela época tinha que pagar em dólar, naquela época era euro já, nem lembro, acho que era dólar mesmo, ou euro, agora estou na dúvida. Tinha que pagar lá, aquilo subindo, o Brasil sempre afundando, e tinha que pagar viagem, hospedagem, viagem para tudo quanto é lado. Bom, é o que tinha que fazer. Não tinha livros, não tinha nenhum livro no Brasil. Aí começaram a surgir os livros, aí surgiu lá... o livro da Assimetria Oculta do Amor e As Ordens do Amor. Foram os dois primeiros livros que surgiram em português. Os livros que tinham, basicamente, é tudo em alemão. Hoje em dia tem uma bibliografia enorme e o pessoal ainda reclama. Impressionante, mas vamos lá. E aí o que aconteceu? Veio a sistêmica. Quando a sistêmica chegou, simplesmente fez uma... potencializou e deu uma misturada aqui, deu um algo dentro de mim que ficou muito claro, porque assim... sabíamos já, pela psicoterapia corporal e pela psicossomática, que a base de tudo é dos conflitos emocionais infantis. E aí quando a sistêmica chegou, e aí ela traz uma informação, e aí nós começamos a compreender que os conflitos emocionais infantis, no fundo, têm como origem os emaranhamentos sistêmicos que vêm de outras gerações, como as famílias vão passando de geração em geração, um monte de referenciais, traumas, problemas que ocorreram no passado e vão se reproduzindo até de uma forma inconsciente. E junto com a ferramenta da constelação sistêmica, isso também deu uma possibilidade enorme para se materializar as dinâmicas que estavam acontecendo e ter recursos para identificar. Isso, para mim, foi algo assim impressionante, porque agora ampliou ainda mais a consciência de que o problema não era só no mundo infantil, o problema era também essa conexão profunda com as várias gerações do passado. E como hoje nós pagamos o preço dos problemas que os nossos antepassados criaram lá atrás e não resolveram. E se eu não resolver os problemas hoje, meus e do meu sistema familiar, o que eu vou passar para os meus filhos e netos são os mesmos problemas. E do mesmo jeito que trouxe essa visão, essa consciência desses problemas, também trouxe o poder de resolução, porque a partir do momento que eu consigo identificar e resolver problemas que eu carrego, que os meus pais carregaram e já sofreram demais por causa disso, meus avós também, é a possibilidade de fazer um corte e levar para frente só a dinâmica saudável e não a doentia. E aí eu agreguei todos esses conhecimentos e potencializei um com o outro. E essa foi a origem da consciência sistêmica. Então, na consciência sistêmica, quem entra vai ver eu falando muito do que é saudável e doentio. Quem falava demais, isso é do Grodek, da psicossomática. E ele falava, se você não conhecer o saudável, você não faz diagnóstico do doentio e não sabe fazer tratamento, porque você não sabe o que é o saudável. E aí ele toca ver o que é o saudável. Ele batia muito nessa tecla. Outra... ele falava assim, do mundo adulto e mundo criança. Então, o que, que eu fiz? Eu peguei essa dinâmica da criança e do adulto e incorporei na sistêmica, e o resultado foi impressionante. Ficou muito fácil, muito mais claro para entender as dinâmicas. Aí eu peguei as dinâmicas também da psicoterapia corporal e introduzi na sistêmica também. Para quê? Para ficar muito mais simples de fazer diagnóstico e fazer um trabalho. Então, quando eu recebo um cliente, só pela análise corporal, eu já tenho um monte de noção assim, do que aconteceu com ele sistemicamente, qual é o trauma. Aí eu já tenho um direcionamento para onde eu vou pesquisar.
fico perdendo tempo com um monte de coisa. Eu já tenho noção do que acontece. Faço umas perguntas, compreendo a dinâmica dele, a mentalidade, o mundo emocional, e como é que ele toma atitude. Falei, isso. Já estou vendo dinâmicas de caráter, já tenho noção do tipo de trauma, da fase do trauma, e eu tenho uma noção pela sistêmica de onde os problemas estão vindo de outras gerações. Então fica mais fácil focar e buscar o problema que está escondido aqui atrás. Isso é outra dinâmica do consciência que eu chamo de 5x1, que os problemas conscientes têm um objetivo, que é esconder o problema inconsciente. E se você não entender esse problema, você não resolve. Então isso aqui é outra dinâmica clássica do consciência sistêmica. Então o que, que eu fiz? Eu agreguei uma série de conteúdos das várias abordagens que eu pratiquei e vi o que, que dava bons resultados e fui integrando uma técnica com a outra para fazer hoje em dia essa ferramenta, essa abordagem do consciência sistêmica. E mais do que isso, sabe o que aconteceu? As pessoas começaram a ver através dessa abordagem da consciência sistêmica. E aí começaram a falar, Fernando, isso aqui é um manual de vida, porque diz o que, que você deve fazer, o que, que é uma família saudável, como as coisas funcionam, como os relacionamentos dão certo. Sim, porque eu vou mostrar que todos os relacionamentos humanos, todo ser humano, para dar certo na vida, tem que seguir o quê? As leis básicas da vida, que muitos conhecem como leis dos sistemas, os princípios de vida, autopreservação e preservação da espécie, dois princípios básicos da natureza. E aí, as leis sistêmicas, que organizam o mundo dos relacionamentos e dos sistemas. O Hellinger trouxe três leis, tem mais, tá? Tem várias leis. No Consciência eu pus várias outras que tem lá. E hoje eu acrescento uma que eu utilizo demais, junto com essas três principais, que é a do tempo e espaço. Isso ajuda demais a você trabalhar com a dinâmica de constelação. Então, o que eu fiz? Eu agreguei tudo isso. E isso está servindo hoje. Impressionante, tem muita gente que está utilizando essa abordagem da consciência sistêmica, mas como uma forma de aprender a viver. É como um manual da vida adulta. E é mesmo, porque o pessoal começa a ver e fala, gente, eu nunca aprendi isso aqui. Não sabe o que é sexualidade, não sabe o que é relacionamento, não sabe o que é ser pai nem mãe, não sabe o que é família, para que tem família, por que não tem. As pessoas ficam fazendo dinâmicas adultas e não tem noção, parece uma criança brincando com faca, criança brincando com sexualidade, com relacionamento. Quem deve casar, o adulto ou a criança? Quem deve ter filhos, o adulto ou a criança? Os filhos devem vir de onde? Do vazio do casal ou do excesso de amor do casal? Para que serve casamento? Ah, casamento é para eu ser feliz e vai me dar tudo o que meus pais não me deram. Não, o casamento não é nada disso. E sexualidade? Ah, sexualidade é prazer, né, Fernando? É prazer, é para ter bastante prazer para gerar filhos, né? Não sei. E vai gerar filhos para quê? Para que você quer ter filhos? O que é ser pai? O que é ser mãe? O que de verdade é ser essa função? Basicamente são funções em ordem. E se as funções não estão em ordem, sinto muito. Se as funções estão em desordem, as coisas vão dar errado. E o texto mais antigo, eu sempre falo, o texto mais antigo que eu achei de sistêmica, que eu pesquiso muito as coisas, e junto com todas essas abordagens, eu fui agregando outros estudos científicos que eu vivo fazendo, como epigenética, neurociência, embriologia e muitos outros. A física quântica eu também vou colocando, os campos morfogenéticos do Rupert Sheldrake e vários outros. Outras ciências que eu fui agregando e dando um significado e uma estrutura. Eu gosto de estrutura, eu sou masoquista, né? Então gosto de estrutura, bem estruturado, para que todo mundo compreenda e tenha base. Então, quando eu comecei a montar tudo isso, as pessoas começaram a ver como um manual de vida adulta. Falei, gente, isso aqui agora dá para entender. Tanto é que muitas pessoas, como apareceu aqui, várias vezes aparece, aquele vídeo me esclareceu e entendi o que estava acontecendo. Funções em ordem. E o texto mais antigo que eu achei foi no I Ching, que é escrito há mais de 5 mil anos atrás. No I Ching tem 64 hexagramas, são situações específicas de vida.
E no hexagrama 37, que é a família, está escrito lá há mais de 5 mil anos. É a mesma coisa de hoje, não mudou nada. O pessoal fala, as famílias, as funções, está tudo mudando. Em essência, não muda. Muda uma série de características, mas a essência não muda, tá? É impressionante isso, não muda. Então, lá está escrito assim, ó. Mais de 5 mil anos atrás, está escrito assim, numa família onde pai é pai, mãe é mãe, filho é filho, irmão é irmão, marido é marido, esposa é esposa, e assim por diante, essa é uma família harmônica e saudável. Então, essa é uma família saudável. Agora, numa família onde pai é filho, mãe é esposa, irmã é mãe, mãe é filha, marido é irmão, é amigo, e assim por diante. Essa é uma família caótica e doentia. E o que é isso? É o que a gente trabalha na sistêmica, falando as funções estão em desordem. Isso aqui há mais de 5 mil anos já se fala isso. O próprio Hipócrates, nossa, um monte de dinâmicas que ele falava é dinâmica sistêmica. Ele olhava sempre o indivíduo na relação com o todo, o que acontecia com o indivíduo. Ele falou, precisa olhar para o doente, não para a doença. O poder de cura está dentro do doente. O grande objetivo do médico é ajudar o doente a se curar, porque ele tem o poder de cura. E por que esse poder de cura não está funcionando? Bom, com tudo isso, eu montei o Consciência Sistêmica, estou extremamente feliz, continuo agregando mais dados científicos, mais dinâmicas, e o resultado que eu tenho observado das pessoas que entram no Consciência Sistêmica, são atendidos dentro dessa abordagem por bons profissionais, e o objetivo é sempre fazer um bom profissional, não é encher de técnica e dizer que a técnica funciona. A técnica funciona se for bem conduzida por um bom profissional. Não adianta ter um carro lindo e maravilhoso se o motorista é ruim. Não funciona, não sabe o que fazer com o carro. Então, não é aprender técnicas, é se tornar um bom profissional, ter uma compreensão profunda da função do profissional, das dinâmicas que existem nos indivíduos. Por isso, o foco da abordagem da consciência sistêmica não é decorebas e entregar técnicas, aplica e aí está tudo resolvido. Não, é preparar pessoas para a vida. Pessoas para ter famílias melhores, pessoas profissionais para realmente aprender a trabalhar com os clientes, respeitar a dor do cliente, respeitar as defesas do cliente, levar a sério o cliente, e ajudá-la a ficar mais saudável, entendendo o trauma e ajudando o cliente a solucionar o trauma. Não é ficar brincando de abre a barriga para ver o que tem lá dentro, depois não sabe o que fazer com aquilo e não sabe nem como fechar. Então, infelizmente, está cheio de pessoas fazendo isso. Não é o nosso objetivo. Nosso objetivo principal é fazer a pessoa ter uma compreensão de como a vida funciona. E aí tem um monte de técnicas que a partir do momento que você compreende e vivencia tudo isso, você não precisa nem decorar e mostrar no caderno. Você já começa a ter essa visão sistêmica, você amplia a inteligência sistêmica, emocional, intelectual, aí você vai agregando um monte de conhecimentos. E aquilo que você apreende, não é só aprende, apreende, compreende aqui, isso aqui não precisa mais, você não precisa nem saber aqui, você já sabe o que fazer. Ok? Bom, pessoal, eu falei tanto aqui, nossa senhora, não vai dar tempo de responder questões aqui, fiquei animado demais com a tal da consciência sistêmica. Vamos ver as questões que o pessoal está fazendo, vou mexer aqui, aquilo vai pular aqui, pronto, pulou. Vamos ver aqui o que é que o pessoal está falando aqui, deixa eu ver onde fui parar aqui. Ah, Tamires Medeiros fala assim, que massa essa história, muito massa, aprendeu da fonte, doutor Fernando. Sim, eu tive professores, eu tive contato direto com o Boadella, com o Hellinger, estava lembrando do Lowen. Eu estava num congresso que era os 80 anos do Lowen, foi lá nos Estados Unidos, foi na Pensilvânia, se não me engano. Foi muito interessante, e é quando ele estava se afastando da direção da bioenergética. Eu tive contato com pessoal impressionante, com pessoas maravilhosas. Estava lembrando da Esther, que fez essa ponte
para trazer a sistêmica para cá. Ela já faleceu. A Esther é uma trainer internacional de biossíntese. Foi minha professora, querida. Nossa, aprendi. Quem desenvolveu o trabalho de constelação sistêmica individual com bonecos foi a Zieglinda Schneider. E a Zieglinda esteve na minha casa, aqui em Ribeirão Preto. Ela veio fazer um trabalho aqui em Ribeirão naquela época. Ela, o marido dela, o Jacob também. Então nós trouxemos aqui esses trainers. Naquela época, para a gente trazer trainer de fora, então muitos profissionais se cotavam assim, para arrumar um monte de trabalhos para eles, para valer a pena eles virem para cá para dar o curso. A Otília falou, muito bom, cada dia ter mais consciência e olhar a vida com um novo olhar. Sim, esse é o grande objetivo. Quando no trabalho da constelação, eu falo muito de uma dinâmica da física quântica, que é o papel do observador. O observador na física quântica é fundamental. Para quem conhece física quântica, você vai ver, porque cada, dependendo de onde você observa e do nível de consciência que você tem, você vai ter uma capacidade maior de enxergar as dinâmicas. Então, o observador, o papel do observador, a função do observador na física quântica é fundamental. E isso na fenomenologia também, porque a sistêmica, a constelação sistêmica é uma abordagem fenomenológica. Você observa o fenômeno, a questão é quem está observando o fenômeno e de onde, porque eu observando eu tenho uma visão, outra pessoa observando tem outra visão. Dependendo da minha capacidade, do meu nível de consciência, eu consigo enxergar aquilo que está evidente e várias outras coisas que estão conectadas. Quem tem um nível de consciência menor, às vezes só consegue pegar essa dinâmica. Então, assim, ah, eu só vejo a ponta do iceberg. Bom, hoje eu já vejo o iceberg e o oceano junto, e deve ter muito mais coisas. Então, conforme você amplia a consciência, você começa a ver várias conexões, e isso aqui fica muito fácil e muito potente para você fazer diagnóstico e também tratamento. E é isso que eu sempre busco nos alunos, ampliar a consciência, não é decoreba de técnicas, isso aqui não serve para nada, é você entender. Quando você entende, você é a melhor ferramenta, você é a melhor ferramenta, tá? Espero que vocês tenham aproveitado bastante, bem-vindos à consciência sistêmica, espero que vocês sigam, quem entrou no curso, aproveite bastante, vocês vão se surpreender. Vocês não vão sair do mesmo jeito que vocês entraram, pode ter certeza. Vocês vão ficar extremamente surpresos com a quantidade de conteúdo, a profundidade que isso vai dar. Vocês vão fazer... O curso não é terapia, mas ele é extremamente terapêutico. Porque a hora que você entende o que é um mundo saudável, você vai olhar e falar, meu Deus, como é que eu vim parar nesse lugar tão esquisito? Só que você vai descobrir para onde deve ir e como você pode fazer isso, porque o tempo todo eu estou ensinando isso aqui lá, para fazer com você e também para você, como profissional, fazer com seus clientes. Pessoal, um grande abraço para vocês, estou muito feliz, agradeço a inscrição de vocês lá no canal do YouTube, quem não se inscreveu, inscreva-se. Grande abraço, pessoal!